Em porta para descobrir quem ainda estava bem. Então batemos nas portas. Às vezes você ouvia vozes que pareciam de uma pessoa. Então você entrava. Mas aí tinha um infectado lá dentro, virado, maluco. Mas ainda com uma voz para dentro. Sozinhos. As roupas eram bem resistentes. São de PVC com reforço de duas camadas de um tecido polimérico de alta densidade. A gente achou que estava seguro, mas os mordedores conseguiram morder e rasgar tudo. Às vezes, eu vejo os caras que me proteção.